com mais um vídeo aí de Pedro Games, né? Ó, eu vou jogar um jogo de futebol, né? Eu vou mostrar pra vocês. Só vou pegar o computador. No computador, viu? Depois, deixa eu ver. Daqui a 50 minutos, eu acho, né? Que eu vou fazer um vídeo, né? De videogame do Minecraft, como ensinando vocês como fazer uma armadilha perfeita pra eles caírem no void. Sabe como? Assim, ó. Pra eles caírem no void, assim, ó. Bem no... Sabe aquele modo? Você vai lá assim, ó. Se você tem Play 5, sei lá o que, Xbox, você vai lá assim, ó. Tem uma vai ter uma fornalha, eu acho, um foguinho. Aí, vocês podem fazer assim. Ir lá e fazer assim, ó. Lá, e se vocês quiserem ficar sempre dia, você entra no mapa assim, lá assim, ó. Escolher lá, vai ter uma barra assim, ó, com o nome, ele vai lá, tá assim, ó. Escolher semente. Aí você vai lá e vai ter uma vila, aquelas vilas natural, né? Vamos jogar sobre surf em vez de jogo de futebol? Vamos lá, né? Deixa eu pegar um negócio. Você está vendo? Deixa eu ver. Calma aí, gente. Deixa eu ver. Calma, eu tenho que fazer. Eu vou ter que ficar segurando, eu acho. Melhorei. Oi? Não, o cara me deu um oi. Agora eu conecto. Deixa eu ver. Tá. Não, dois dias já. Vira. Pula. Vira. Olha, tem um tubarão. Oi, gente, tanto que eu sou bom. Eu não sabia que eu era tão bom assim. É um vira. Bye. Bye significa tchau em inglês. É pra quem for estudar no Alice, tipo no segundo ano. Não se esquece que eu sou um dos seus colegas, viu? Do Alice do segundo ano. Eu sou os seus colegas, viu? Porque aqui é Pedro Henrique, Vieira de Faria. Se um Davi Luiz, que é o Coelho, estiver assistindo, se inscreve no canal, sabe, do segundo ano do Alice, Marcel. Se inscreve no canal, porque, olha quem tá aqui. Sou eu, Pedro, né? Então, a gente tá, eu tô fazendo um vídeo aqui sensacional do todo sobre. Você tá vendo que eu sou ótimo. Aqui no meio, vem no meio, vira. Aí, gente, não se esquece que eu tô no contador lá, o sujeito lado. Tá vendo lá? E usa nos teclados que vocês treinam. Aqui, ó, deixa eu te mostrar. Aqui, ó. Nossa, eu uso esses daqui, ó. Esses botões, ó. Ó. Esse. Ó. Simplesmente eu morri, ó. Vocês estão vendo? Meu Deus, é muito difícil segurar com a esquerda e jogar com a direita, ó. Ó lá, tá vendo? Eu jogo com... Eu gravo com uma, que é essa aqui. E jogo com essa, a esquerda, quer dizer, a direita. Vamos lá. Vamos lá. Eita, merda. Final, Hunter. Eu acho que esse jogo tá meio ruim. Vamos caçar outro aqui, ó, o de futebol que eu falei pra vocês. Vou ter que segurar. Isso. Isso. O de futebol, gente, se tomando, mas não vai dar. Porque... Aí eu vou ter que colocar, vamos, esse aqui, ó, todo mundo adora. Esse. Olá. Meu Deus. Just em português? Isso, tá ficando ótimo. Gente, eu vou de teletransporte.
hora que eles falam assim, ó, se ele conferiu tudo no... No trem, no bolo. Ixi. Então vamos escolher a escavadeira. Dui. Eu vou cair lá no policial, quer ver? Vi um vídeo do leão, né? Ah, é. Leão, Edu e Nish. Ó. Se você estiver vendo esse vídeo, eu sou muito fã de vocês. Eu sou muito, mas muito, muito fã. Eu já deixei muitos likes em vocês. Né? Pode olhar aí que vai estar. Então eu acho que eu já escrevi em alguns, eu não lembro. Ó, tá virando pra mim. Ai, meu Deus, merda. Fiquei tão culpado aqui. Ó. Você não parava de assistir, assistia meu programa, logo, tudo ligado. Você só me espetacular. E daí, pô, mas esse programa era parecido com o outro, era música. Não, aí já era muito. Era o que? Era o SWAT. Aí a orquestra era o Sul, começa tudo, eu acho. Nesta semana, a minha empresa, a Van, recebeu uma intimação. Eu assisti muito os desenhos desses caras aqui, ó. Quem faz o desenho desse cara aqui, ó. Olha lá. Esse aqui tá de parabéns desse aí que eu tô jogando. Se fez o vídeo desse do Minecraft. É uma beleza, nunca vi. Uá, eu tô no Andy. Quase, o que quase tá fazendo aqui? Como que pega? Um portal do Nether. Junto Interportal Bus. Ó, laranja! Amarelo, eu sou o amarelo. Ui, merda! Oh, sei lá, gente. O vermelho. Aí, um vídeo, né, gente? O vermelho ficou mal. Esse vídeo foi muito bom. Foi um dos que eu mais gostei. Quê? O amarelo tá preso, meu Deus! Nunca vi isso, amarelo preso. Portal entra. Agora eu sou quem? O laranja com o vermelho. Isso dá muito certo, né? Laranja com o vermelho, com o amarelo. Aí, gente, não se esqueça, daqui a 50 minutos eu acho. Ah, sei lá, 40, sei lá. Eu vou fazer uns vídeos aí pra vocês, hein? Ai, meu Deus, ó. Olha o pai. Olha o pai. Pula. Olha um cachorrinho. Eita! Eita, frela! E vamos lá, pulo aqui. Ai, meu Deus, pulo aqui. Ei, verde, me espera, verde. Agora, laranja, me espera. Eu vou ter que esperar, né? O laranja morreu? Laranja? Gente, laranja eu acho que morreu. É, o nome desse aplicativo é Pox. É Pox. Viu, gente? Eu também fiz um vídeo, né, pra vocês, mas eu só tenho 17, eu acho. Não sei se foi 17 views. Não sei se foi eu que vi 17 ou foi vocês. Mas quem tiver, se eu tiver enganado, gente... Quem for meu inscrito no vídeo que eu fiz, meu editor fez, né? Né? Pode se inscrever no canal lá, por favor, e assista. Por favor. Aí vai ser muito bom se vocês terem assistido. Areia, areia, areia doente. Gente, eu juro que vi um azul metálico ali, ó. Esse é Fábio.
escola, tá? Isso, me espera. Mas eu mais fiel, não? Bem, agora vem nas dois, né? Ó, azul, agora eu sou azul. Vamos lá! Putz! Agora eu sou, espera azul. Azul vem, né? Que sou o mais fiel. Azul, vamos! Eu, amarelo. Amarelo, me espera, você não é fiel, meu filho. Corre. Ai, meu Deus, eu sou amarelo. Eu, vermelho, boa. Não, eu, vermelho. E ele, laranja. Vermelho e laranja dá muito bom. Meu Deus! Vermelho com laranja. Vermelho era muito bom. Laranja se entrou no dedo igual eu já também. Será que vamos zerar esse vídeo? Vamos lá. Vamos lá. Pous. Ai, meu Deus. Ei, não. Meu Deus, quase. Vocês viram que dele foi pura. Roxo, me espera. Roxo. Você não é azul, conheço o azul. O azul é bem mais claro do que o povo. Roxo, seu safadinho. Olha o que você fez eu passar. Agora você que vai passar por isso, meu filho. Agora você é infiel pra você. Meu Deus, quase que eu morro. Meu Deus. O azul ia me esperar, ó. Bora! Então, chega por hoje, então. Obrigado por assistir esse vídeo e fui!